A escola Carlos Drummond de Andrade está desempenhando o projeto 20 Buscar para Avançar. Um projeto que nessa pandemia tem uma grande importância, tanto para a escola quanto para os alunos, para a comunidade também. É um projeto que tem feito a diferença na vida de vários alunos. E você vai entender um pouco mais sobre esse assunto agora com o Gilberto, que é aqui da escola, que vai contar um pouco sobre esse projeto para você que está em casa, para que você possa entender e motivar quem você conhece também. O projeto 20 Buscar para Avançar foi desenvolvido especificamente para os alunos da rede estadual que estão, por algum motivo, afastados das atividades escolares. Nós sabemos que estamos num ano atípico, né? Um ano pandêmico, e as mudanças elas vieram dentro da esfera educacional, né? Nós tivemos que inovar, e esse projeto Vim Te Buscar para Avançar, ele é um projeto de resgate. É um projeto que visa resgatar os alunos que estão evadidos dentro da idade escolar. O projeto Vim Te Buscar para Avançar acontece desde o dia 29 de setembro e vai até o dia 20 de outubro. Criado pela Secretaria de Estado da Educação para tentar resolver o problema da evasão escolar que está sendo realidade a nível de Rondônia e a nível de Brasil também, mas o projeto específico é da educação de Rondônia. Esse projeto ele veio para agregar as ações que a escola CDA já estava fazendo, né? Desde o início, quando a nossa escola adotou, né, o sistema remoto de ensino, nós pensamos em ações já para combater a evasão escolar, porque a gente já previa que seria uma realidade deste ano. Nós já fazíamos visitas ao aluno que estava evadido, tomando todos os cuidados, usando todos os critérios, né, para trazer agregar esse estudante ao seio escolar, né, ações também de comunicação com a família, enfim. Então, esse projeto, quando veio para nós, ele veio para agregar as ações que a escola CDA já estava fazendo. De acordo com o orientador Gilberto, o colégio sabe qual aluno que não fez o acesso à plataforma de aula virtual ou que consta que não foi buscar as atividades impressas. O projeto ele está pautado na legislação vigente. Nós temos a LDB, que fala sobre a notificação que deve ser feita ao estudante faltoso em idade escolar. Nós temos também o Plano Estadual de Educação, que fala na sua meta 2, sobre a questão de garantir que 90% dos estudantes concluam em idade escolar correta a sua vida escolar, né? O seu ano letivo. Então, o estudante ele não pode ter prejuízos, mesmo sendo ano pandêmico. Então, pensando nisso, nós estamos criando essas ações dentro desse projeto para trazer esse estudante ao seio escolar. O contato com os alunos e pais ou responsáveis, por meio dos gestores escolares, permite que o vínculo deste estudante com a escola seja mantido. Agora nós estamos criando novas ações, além das que a gente faz diariamente, contato com a família. Nós também estamos fazendo as visitas, né, usando todo o critério cabível para o momento da pandemia, para não colocar nem em risco o aluno, nem o servidor. Os conselhos tutelares, defensorias públicas e Ministério Público, além da Polícia Militar, são parceiros neste projeto. O conselho tutelar é ele que trabalha, indo também atrás. Antes da pandemia, ele trabalhava dessa forma também, indo atrás do aluno, e agora mais ainda, né? Os resultados do projeto são positivos, uma vez que os pais têm atendido a esse chamamento. É gratificante para a gente quando a gente entra em contato com a família e a gente vê o resultado, né? A família entende que a família tem que ser o principal parceiro da escola, né? A parceria, ela começa na família. A família entender que ela é parte desse momento, ela é parte desse desenvolvimento do educando. Então, nós temos assim, é muito gratificante para nós temos experiências, como nós temos a estudante Wildla, que é do terceiro ano, ela estava em estado de evasão,
não fazendo as atividades, nem pegando impressa, nem as atividades online. E, de repente, ela despertou, né? Ela entendeu o nosso recado, ela despertou e ela viu a necessidade que tem de concluir os estudos para o mercado de trabalho também. E hoje ela está inserida no mercado de trabalho e ela está, assim, muito agradecida à escola e nós também estamos contentes do resultado do nosso trabalho. E muitos alunos estão retornando, buscando suas atividades e participando do que a escola tem ofertado. Assim que iniciamos os nossos estudos 100% digital, por conta dessa pandemia nacional, né, que a gente teve que se adaptar a muitas coisas, uso de máscara, educação digital e várias outras coisas. Eu coloquei na minha cabeça que não havia necessidade de eu estar fazendo esse ensino digital e que eu não ia fazer, chutei o balde mesmo, sabe? E a escola sempre muito prestativa, me mandando mensagem, me ligando. Eu dizia, não vou fazer, amanhã eu faço, quem sabe depois. Cheguei a falar para eles que era para desistir de mim, que eu não iria fazer mais. Mas eu não tinha parado e me perguntado a importância da educação na minha vida pessoal e profissional. Quando eu parei e me perguntei isso, eu me assustei. Porque assim, eu estava perdendo uma vaga de emprego em uma das maiores e mais respeitadas grupos de educação nacional do Brasil, entendeu? Pelo quê? Pelo fato de eu ter deixado de estudar, entendeu? Então, assim, por preguiça, por falar que o professor passa demais atividade, que eu não tenho tempo, que eu trabalho o dia inteiro, né? Mas sim, dá pra você tirar um final de semana e fazer suas atividades, assim como eu também tô fazendo, tá? Fui pra escola com pedido de socorro. Direção, tô aqui por um pedido de socorro. Quero retomar meus estudos, quero saber se tem essa possibilidade de eu estar retomando meus estudos e estar concluindo o meu, grandiosamente, ensino médio final do ano. A equipe da direção foram todos muito prestativos, estão sendo todos muito prestativos comigo, dando todo apoio. Falaram sim, Wadla, existe essa possibilidade de você estar retomando seus estudos e final do ano você está completando o terceiro ano do ensino médio. Falei, que bom, obrigada por essa oportunidade e perdão por sempre vocês terem ido atrás, sempre fui, compreendi eles perfeitamente, entendeu? Às vezes a gente não para pra pensar o amanhã, né? A gente não faz isso. E eles sempre foram todos muito prestativos e eu nem aí, né? Chutei o balde mesmo, tava nem aí. Hoje eu tô acessando as minhas plataformas, Classroom e agora vai Enem, realizo as atividades postadas e também tô realizando as antepassares que eu não tinha feito, eu não tinha acessado nada, né? Então, assim, eu ia perder uma vaga de emprego por conta de eu não estar concluindo meu ensino médio.